dias que passamos no local do Call of Sites foi canções. Uma canção muito importante que significa muito para nós outros e que o que arriba muito a gente. Que se dedica só a canções a casa seu, aos locais e para que se passe a ver estas coisas. Então. Sembla que tenim problemes amb l'ampli d'aquí.